galera, beleza com vocês? Aqui quem fala é o Big. E hoje, jovens, estamos aqui hoje no canal do Pirata Cove para podermos estar reagindo a um vídeo que ele fez há mais de um ano atrás sobre Slay the Tubbies 3. E para quem vem acompanhando e tá ligado que ele não está mais postando nenhum vídeo no canal dele, já tem mais de 4 meses que ele postou o seu último vídeo, o que é uma tristeza, cara, porque ele era um dos canais referências de FNAF dentro do Brasil. Ele trazia, no caso, muitas curiosidades, muitas animações, muitos jogos de terror na sua grande maioria, e trazia muito conteúdo engraçado, mano. E não, ele não trazia só FNAF, tem vários outros jogos como ele trazia aqui, como o Slender, o Vitas, The Dilma e outros jogos aí. E hoje a gente vai estar reagindo a este vídeo aqui. Os Teletubbies estão encapetados, que foi vocês que me recomendaram. E hoje, para começar bem a semana, vamos começar rindo e vamos reagir esse vídeo aqui, que eu com certeza que deve estar muito da hora. Vamos lá! Menos versão 1.18 ainda, faz tempo, faz mais de um ano, cara. Dos Teletubbies, que tinha aqueles bichos doidos lá. Olha o Dips, cara. Olha a Lala batendo palma lá no fundo. Minha vida, Jesus. Infantil, mas é um bagulho muito bizarro. Muito bizarro. Desse jogo aqui. E galera, antes de partirmos pra gameplay, não se esqueçam de deixar aquele like gostoso pra comprar alimento. Pra comprar alimento, cara. Deixa o like aí no vídeo, galera. Não esquece de deixar o like, não. Foi bom. Em uma terra distante, vivem as máquinas subterrâneas, criadas pelo desconhecido. Capazes de... Galera, que? Tô com preguiça de ler esse texto. Se vocês quiserem saber o que... É um texto bem longo mesmo. Vagabundo. Existem 4 Teletubbies doidões e que eu vou tomar na jabiraca. Exatamente. Muito bem, já começou. E tem um Teletubbie parado no meio do nada. Que lugar bonito. Ok, eu posso escolher o que vou falar. Então vou colocar esse daqui. Oi, no, no. Qual é, mano? Beleza, cara? Saudações, pô. Porque você está aqui fora sozinho. Ok, agora vou ser agressivo. Sozinho. Colocar não é da sua conta. Eu coloquei essa também. Carai, borracha, mano. Beleza, como eu sou o Teletubbie putaço, vou falar pra esse tal de no-no ir embora. Sobe daqui, meu. Sobe daqui, sobe daqui, sobe daqui. Nossa. Tacaram o Pokémon bem melhor agora. Ficou a abertura, ficou bem melhor. Posso falar a verdade, ficou bem melhor a abertura. Chegando na casa dos Teletubbies. Aí, galera, chegamos na casa dos Teletubbies. E eu estou controlando a cor. Oi, Brasil, tudo bem? Bem. Oi, pessoal, tudo bem? Por enquanto tá muito tranquilo. Ainda não teve nada de terror, mas alguma hora com certeza vai dar merda. Esse ângulo é muito bonito, velho. O começo do jogo. Vou falar pra esse otário sair da frente. Sai da frente, Satanás! Pra que agredir? Não tem necessidade isso. Vai se acostumando. Caralho, o maluco é brabo. Cê é louco, mano. Sou muito mal. Cara, o que diabos é isso? Parece uma laranja gigante. Vamos. Eita. O que que é? Vem pro fute, vem. Ah tá, era só uma bola. Pensei que era uma laranja. Bom, vamos entrar na casa. Não tem mais nada de interessante aqui fora. Deixou a Lala no vácuo, velho. Nem deu atenção pra coitada. Bora falar com ele pra ver o que tem que fazer nessa bodega. Ok, vamos perguntar pra esse vagabundo como que liga a máquina de creme. Tá bom, esse inútil não sabe como ligar. Mas eu acho que é esse botão vermelho que liga a máquina. Se esse botão vermelho explodir tudo, eu não assumo esse B.O. Pou. O botão só ligou a máquina mesmo. Ainda bem. Agora sim, bora fazer alguns creminhos. Puta vida. Beleza, a porcaria. Acho que todo mundo coloca esse meme. Ter que pegar alguma ferramenta pra consertar isso. Aqui está a peça que eu queria. Jailson estaria orgulhoso de mim. Estaria muito orgulhoso de você, sim. Isso, porque eu tô cagado de fome. Trabalhando e relaxando. Fazer uma sopa de macaco aqui pra dar pra esses Teletubbies fudido aí. Sopa de macaco, sopa, sopa de macaco, ar, sopa de macaco. Eu nunca escutei essa música, cara. 2 horas depois. Já tô com a sopa de macaco aqui, vou dar ele pra Lala.
Espero que o creminho gostoso anime, alala. Eita, agora eu tenho uma escolha, eu posso confortar ou insultar. Mas é claro que eu vou ser um cara legal, né? Ô, louco, mano. Caraca, o Teletubby putaço não perdoa. Ela ficou até assustada. Bom, galera, agora vou dar a sopa de macaco pro resto do pessoal. Sopa de macaco, mano. Eu volto. Sopa de macaco, sopa, sopa de macaco. Ar, sopa de macaco, sopa, sopa de macaco. Pronto, galera. Já dei o creme pra geral. Agora vou fazer um para mim. E pronto. Dorme, filhinho. Capau? Agora está de noite. É agora que vai começar a parte tensa. Então já coloquem suas fraldas. Ih, rapaz, escutei barulho de passos. Ih, ó, ruim. Uma macumba lá fora, todo mundo vai morrer. O capeta do Tinkiwi que vai fazer. Eu tava desconfiando dele desde o início. Bum! Caramba, que arrombado. Ele quebrou a máquina de fazer sopa de macaco. Eu não assumo esse B.O. Então vou dar o fora daqui, tá ligado, meu irmão? Olha só que filha da mãe. Quebrou a máquina e meteu o pé. Beleza, galera. Agora nós temos que fazer uma escolha. Nós podemos acordar os outros. Ou seguir o Tinkiwiki sozinho. Bom, como eu sou vida louca, eu vou atrás dele sozinho. Não. Burrice. É burro. Muito bem. Nós vamos precisar de uma lanterna, porque tá um breu aqui. Aqui está ela. Pronto, agora sim estamos equipados. Só faltou uma AK-45 para matar os capeta. É verdade. É verdade. Então, vamos lá, pessoal. Espero não tomar na jabiraca. Olha o vagabundo ali. Vagabundo. Dar merda. Sumiu! Oxi, o capeta. Oxi! O bicho sumiu do nada. E agora que eu tô ferrado mesmo. Você. Você vai morrer. Vai morrer. Natal. Escolher um caminho, direita ou esquerda, em qual que eu vou? Não sei se eu vou pra lá, ó, ou se eu vou pra lá, ó. O importante é que pra onde eu for vai dar errado. É. Eu vou pela direita, porque direita é sucesso. Opa, cheguei em uma praia aqui. Acho que esse era o caminho certo mesmo. Cara, eu acho que eu estou vendo o Tinkiwiki ali na frente. Bora lá falar com ele. Fala sério. O que tá encantado. Eu sabia. Ele tá ali mesmo. Eu ia ter dado sopa de macaco pra ele. Agora é só correr e rezar pra sobreviver. Vai, Beck. Tá aí. Tá aí. Meu Deus do céu. Ah, é, galera. Finalmente chegamos na casa. Bora chamar os outros Teletubbies. Eu só não gosto muito da voz robótica, cara. Mataram o Dipsy. Ah, mataram o Dipsy aí, ó. 97 a 2019. Olá, Marilene. Caramba, esse maldito não para de me perseguir. Tamo ferrado. Só sei que eu tô correndo na velocidade da luz aqui, fazendo uns parkour louco. Bicho piruleta, vira pra outra, irmão, vai na outra, pode. Nossa, acabei de dar um pulo de 5 metros aqui, cê é louco. Quebrou, velho. Droga, até aqui o Bambam está derrubando as árvores. Eu vou derrubar todas essas árvores do Parque Ibirapuera, porra. Eu vou comer teu cu. Ô, louco, mano, não faz isso não. Canal de família, velho. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Bom, galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Lembrando que o link está lá na descrição desse vídeo, que vocês poderem assistir novamente. E os demais vídeos do Pirata Corvo. Vai lá que ele se empolgue e volte a fazer os vídeos novamente para o YouTube, não é não? Galera, eu vou fechando o vídeo por aqui. Um forte abraço a cada um de vocês. Valeu, falou!